Separei o role. Quem sabe a gente se esbarre algum role. Situações que só o tempo pode resolver. Só falar de nós, mas... Um é licença pra chegar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Pisou no caldeirão, aí cê tem que respeitar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Satisfação e fazer meu improvisado divertido, que em mansão de Gasparzinho Gás passa batido, que é fogueira, rima verdadeira, que eu vim pra trincar, eu vou demolir, fanático vou amassar. Então pega os gases nobres e cê corre, porque eu não sou pobre, alma é de rico, olha como eu sempre avanço, eu tô te amassando e você fica de canto. Traz os gases, que eu sou a concentração do campo. Então vai, concentra o campo que eu vou separar. Ou será que agora eu vou ter que densificar em estado de densificação? Ou se pá, será mesmo que o ouro é bom? Ou cê pode injetar? Que? Calma, camarada, cê nem entende nada. Não era periódica, que tabela é só dentro de quadra. Em quatro linhas, em quatro riscas, esse é o seu risco de morte. Trombou com Sprites que trata isso como esporte. Pra você não tem sorte. Beleza, tabela, basquete, por isso mesmo que esse é o confronto. Então cê é a bola, gira, gira, cai, depois dá um ponto. Dá pra entender? Vim pra mostrar, cê não é bom. Melhor jogar, será mesmo que vai ser de três pontos, ô. Mano, eu vou te degolar. Faço rima, meu mano, olho na sua cara, pra mim você é esquisito. Eu sou a bola, eu sou um círculo, pra mostrar que nem todo ciclo é infinito. Cê tá moscando, meu mano, olha como que eu prolongo. Sabotagem te sabotou, se eu sou a bola, é do Capão Redondo. Será mesmo do Capão Redondo, mas não pode pensar, por isso eu tô na linha. Então já que você quer ser o círculo, eu faço o raio, trago minha rainha. Dá pra entender? Faço o verso, meu, vou dividir. Ou será mesmo que cê quer o pi? Entra na piscina que cê vai ver o círculo diluir. Eu não meto louco, eu te bato até de novo. Chamo o palhaço da presidência, que é sessão de círculo. Eu faço ele, pega fogo, você não entende nada. Agora essa é a esperança, círculo é do anel. Pra combinar com rap, sempre trago minha aliança. Verdade, o moleque é monstro. Aê, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Muhan! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Sprite! Bom, vamos votar, certo, Caldeirão? Alto pra um só! Barulhos pro Muhan! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Sprite! Uma mão e segura só pro Muhan, só uma mão, certo? Só uma mão e segura, vou certo? Voltar aqui, ó. É isso, vai lá. Voltar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Guarda esse número, pai. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Sprats. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eita porra. Por uma mão, hein? 24 Sprats, 1 a 0. Não. Muhan 1x0, 26 mãos. 26? É, Muhan 1x0, certo, família? E tudo que vai! Solta o beat! Boa noite, Caldeirão! Boa noite! Boa noite, Caldeirão! Boa noite! Ainda tá fraco! Boa noite, Caldeirão! Boa noite! Faz o bagulho acontecer. Esse bagulho depende de nós, parça. Depende só de nós, certo? Mas sempre dependeu de nós e vai ser isso. Aê! Batalha de estudantes, todo mundo ama! Eita caralho! Eita caralho! Batalha de estudantes, todo mundo ama! Eita caralho! Eita desgrama! No contor de Viper, nem de Cypher, hoje você vai ver que eu tô aqui pra te bater. No mundo invertido eu te inverter. Cê não entende que cê vai virar o meu fã. O barato é louco e o processo é lento, Muhan. Cê traz a mais rã.
Então inverte Stranger Things, por isso mesmo eu vou te falar. Será mesmo que eu tô debaixo do seu pé, mas nem por isso vai me amassar. Eu sou gigante, e pra mostrar, por isso mesmo que agora no Select é Cypher, você é bosta, eu sou Spect. Eu vou te bater, meu mano, porque eu tô afim, pode vir. Goliazinho é gigante pra mim, como assim? Pra mim você é comum, é igual o time da quebrada. Stranger Things, traga 11 e mais um. Ah! Mais um, esse é o dilema. Os caras veio com 20, eu ganhei só eu sem problema. Dá pra entender sozinho, eu vim pra mostrar na atitude. Golias é gigante na estatura e eu na virtude. Não, eu falei que você era o Golias, olha como que agora eu te mato. Pra mim você é muito fraco, eu te deixo em pedaços. Pega o trap, pega o drill, aproveita e faz os cacos. Legal que você é o da 25 de março, não faz a arte que eu faço. Será mesmo? Só que agora tá moscando. Então faz fusão que eu sou o da 20, é um homem virtuviano. Por isso que eu vou te mostrar, minha rima agora causa asma. Cê falou de Super 11, você é rato de Vicker, entende a mão fantasma. Que? Esse não é o pandemônio, Eu sou goiante, otário, pega essa mão de demônio. Então toma cuidado, camarada, pra mim você já foi. Como que você é o que da 20, se na quebrada você não dá dois? Eu não preciso fumar pra ter a criatividade. Mesmo sem ter flow ou travando, eu fiz o nome na cidade. Então você é a mão de demônio, por isso que agora minha rima é break. É que eu